tudo bem com vocês? Hoje a gente tá aqui pra reagir Stan Helsing, Tente Não Rir, do canal do Castiel, beleza? Verdade, vocês estavam pedindo bastante, então estamos trazendo pra vocês. É isso, gente, espero que vocês gostem, então sem mais delongas. Já deixa o clique pra fortalecer, gente. E ativa o sininho. Então, bora mais um vídeo. Bora, meus amigos. Um profissional da área que essas strippers não estavam tão mal. É, aí eu acho que uma delas era ambidestra. Uau, eu daria meu braço direito pra ser ambidestra. Puxa. Opa, opa, Ted, olha aquilo, leiteira este bordo. Oh, Ted, leiteira este bordo. Acho que eu não sei o que isso quer dizer. Que leite é esse? O quê? Vocês estão ouvindo isso? Poxa, que coincidência, mano. Né? Nunca mais! Acho que conheço isso. Você é idiota! Acho que conheço isso também. Quanto eu te devo? Ah, oh, meu Deus, 3 seguidas? Tem alguma coisa acontecendo. Bom, você acha que dava pra esconder a gente? É, bem escondidinho? Eu posso esconder elas. Ou melhor, eu posso esconder vocês. Mas você nunca estará salvo. Oxi. Boa noite. Boa noite. Cê é louco, mano. Ô, amigo, vê se puxa a descarga, tá? Eita. Puta, mano. Eu vou querer uma torta de frango e um chá gelado, por favor. Sabe, é a primeira vez que eu vejo o índio usando o sutiã meia tarde. Mas o termo correto é americano nativo. Pocahontas, por aqui o termo correto é puta. Eita porra, mano. Três hambúrgueres agora e um pra mim, tá? Maionese, fritas e um shake triplo de chocolate. E você quer tudo na veia? É mais rápido. Não. Só podia, né? Tá mudo. Alô? Eu sei quem você é. Ah! Quem tá falando? Você gostou da minha bunda? Gostou da bunda? Eu posso ser um bonequinho, mas eu vou picar você e seus amigos! O cheiro vem desta loja. Mas lembre-se, eu provarei primeiro a carne crua dele. É. Peguei! Não vale a pena! Não vale a pena! Oxi! Vambora! Oxi! Tem que ir no banheiro. Olha, eu nem consigo ver sua periquita. Bem que eu queria ver. Hã? Bem que eu queria. Ah, mas que fofo. Não, chefia. Acho que você tá me confundindo com alguém, tá legal? Eu me chamo Stan, falou? E esse negócio aí não é nem... Olha, olhando bem, mano, o cara é igualzinho a você, Stan. Com o cabelo é melhor. Oxi! Não! Que é isso? Tô esperando lá fora. A gente vai fazer o dia das bruxas mais legal de todos, tá legal? Pode mandar outra pessoa? Não, você prometeu. E se você quiser trabalhar aqui na segunda, eu te aconselho a fazer isso. Não. O quê? Não. Não entendi. Não! Puta, mano. Cara, tive um pesadelo. Eu também. E o maluco tinha um canivete suíço nos dedos. Ele bateu na gente. Na nossa cara. Que hora que você colocou essa roupa de enfermeira aí? Não, meu sonho. Puxa! Ai! Oh! E aí, pegou ela? Peguei! Nossa! Santa Arca dos Mistérios. Uau! Pode encher o tanque, obrigado. E ver o óleo. Valeu. Olha, essa mina hippie aí é firmeza, serviço completo. E nenhum posto mais tem isso. É, mas não esquece, serviço completo tem seu preço. É, eu tô pensando em assistir Titanic hoje à noite. Ah!
me deixa muito gorda. Não! Que isso? Vamos chegar lá pelas quebradas. Acho que eu já ouvi isso. Será que dava pra me passar o papel higiênico, por favor? Tá na mão. Muito obrigado. Peguei! Nossa mãe! Você não pode chegar por trás da gente assim, padre. Eu não sou padre. Eu sou um coroinha. Sou quase. Sei. Cara, você tá de sacanagem. Por que escreveu a gente? Eu achei que, sei lá, era bom pra se enturmar, que entendeu? Que mané se enturmar? Ted, você é o único preto que usa roupa de super-homem. Oxi. Eu acredito que já saí com você. As melhores 6 semanas da sua vida. Foram 2 semanas. É, mas eu fiquei com você na minha mente por mais 4. Oxi. Mas que fofo. Come muita paçoca. Você devia assistir isso aqui. É muito legal. Doces sonhos. Garçom West, me diz uma coisa, por que você não põe um pouco de óleo spray? Quando minha motosserra trava, resolve. Disponha. Cheia com água benta. É, esse é meu. Não. É pra você ganhar tempo. Uau, será que Jesus usa um desses? Ô, Sully, acabaram as toalhas de papel no banheiro das minas. E essas coisinhas, esses absorventes femininos são super absorventes. Eu vou começar a secar minha louça com isso aqui. Puta, mano. Doces sonhos. Ai, caralho. Olha aqui, esses caras nunca viram um negrão com uma fantasia de super-homem? É. Vou ver se ele tá bem, né? Você tá maluca? Se foi um filhote de urso, então também tem uma mamãe urso lá fora, puta da vida. Olha aqui, eu sou uma profissional da medicina. Fiz um juramento. Massagem é medicina? Ah. Obrigada. Tem mais alguma coisa que o senhor deseja? Eu quero uma caixa de lenços descartáveis. Ai, cara. Isso aqui... Ah, não deve ser revelado agora. Mas após encontrar o inimigo. Ah, tá. Porque os monstros vão parar pra esperar eu ler o meu manual de monstro. Ué, caraca, mano. Nossa, gente, nunca nem ouvi falar desse filme, parece ser super engraçado e bem legal, viu? E eu também, meus amigos, nunca tinha ouvido falar, mas já quero assistir pra caraca, mano, aquela parte lá. Mano, esse padre, não, ele não é padre que nem ele falou, ele é coroinha, né? Tinha outras partes também engraçadas, mano, comenta pra gente qual a parte que você achou mais engraçada e se vale a pena a gente assistir esse filme, beleza? Verdade, gente, comenta também se você já assistiu, beleza? E se o filme é realmente muito bom, tá? Outra coisa, esse filme é o quê? Uma zoação dos vilões? Como que é, assim, de série, é isso? É isso, gente. Comenta o que você achou. Espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui. E gostou, TV? Muito obrigada pelo seu like. Pelo seu feedback. Até o próximo vídeo.